Muito bem-vindos ao quarto episódio do Sabor à Prova, o maior reality show de Mato Grosso do Sul, aliás, do Centro-Oeste. Como estamos, competidores? Tudo bem com vocês? Tudo certo, chefe. Eu quero dar uma salva de palmas para Janir, que foi a grande vencedora da prova da semana passada. Não, foi bom. Eu cheguei muito, muito confiante. Janir, você tá animada? Muito. Hoje você vai arrasar de novo ou não? É, tomara. Você tem uma vantagem hoje. Ai, ai, ai. Você ganha de presente do Senac MS o posto na frente de um fogão só para você. Você escolhe aí da sua bancada, aliás, das quatro bancadas, qual que você quer? Esse aqui. Então, por favor, Emerson, você deixa a nossa dama aí. Aí ganhei aquele fogão inteirinho pra mim. Sambei no fogão lá, né? Esfirra, quibe, coalhada, baba ganoushi. O que que eles têm em comum, minha gente? Cozinha árabe. Aê! Isso mesmo, o desafio hoje é homenagear uma das maiores colônias do nosso estado, que é a Colônia Árabe. Eu pergunto para vocês, alguém aqui conhece comida árabe, sabe fazer, conhece assim na raça mesmo? Eu tenho certeza que a Janir já fez um quibe, pelo menos quibe cru. Cru não. Não? Assado. Assado? E o frito? Também. É. Everson? Então, eu trabalhei durante 3 anos numa casa árabe, mas eu não me adaptei à comida árabe, então vou ter dificuldade. Mas como assim? Não se adaptou, não gostou de comer ou de fazer? De comer. Ah, bom. Tive dificuldade. Mas arrasou, né? Fazia bem. Caipirinha, carne agora. Corpetone. Fala a verdade, Everson, você mandou bem na comida árabe lá, não? Não, espero que o pessoal tenha gostado lá, né? Legal. Ficou o quê? 2 anos? 3 anos. 3 anos, não. Você, ó, gente, ó, tá difícil, hein? Eu quero ver uma prova maravilhosa, porque afinal, os nossos jurados são super especiais. Eu chamo eles aqui agora. E que prazer ter aqui os nossos jurados hoje, a grande ilustre presença do chefe Paco Cauija, do restaurante Ala. Senac, obrigado, Roberta. O Paco é uma grande referência em cozinha árabe, não só aqui em Mato Grosso do Sul, mas no Brasil. O grande mentor dele é o irmão dele, que é chefe de cozinha lá em São Paulo, chefe do restaurante Saint-Marie Gastronomie. E o Paco, há alguns anos, abriu aqui o Yala, que, inclusive, ele serve uma das criações do irmão dele, do Stefan, que é a torre. É um tipo de prato que hoje está no Brasil todo, saborosíssimo, dentre outros pratos da cozinha árabe, fazendo aí bonito nessa colônia árabe que tanto representa essa cozinha aqui no nosso estado. E a gente tem também aqui o nosso queridíssimo, o professor docente aqui da instituição, o Ícaro Arruda, que trabalha aqui no Senac MS, tá todo dia aqui com a gente, né? E que prazer ter você aqui com a gente, Ícaro. Bom dia, competidores. Se vocês puderem perceber, a prova árabe, tem os nossos convidados aqui. Então, atenção de vocês na hora que forem escolher os ingredientes. Tempero é a parte fundamental dessa gastronomia, então escolham com sabedoria e prestem atenção na mão de vocês na hora de usar esses temperos, hein? Olha, essa prova vai ser bem emocionante, como sempre, né, está sendo. E vocês vão ter que administrar muito bem o tempo de vocês para poder executar todos os pratos. Todos? É. Então, competidores, eu tenho uma notícia para vocês. Hoje, no Sabor à Prova, é dia de leilão. Então, competidores, dia de leilão no Sabor à Prova. O primeiro leilão que acontece no nosso programa, hein? Isso é histórico. E a gente vai ter 6 pratos para vocês darem lances de tempo. Tá certo? A cada lance dado, menos tempo vai sobrar para fazer a prova. Vocês terão ao todo 60 minutos. O leilão depende de muita coragem e estratégia, muita atenção, tá certo? Então bora pro leilão? Bora! Beleza! O primeiro prato do leilão são 3 tipos de pasta, exceto a coalhada seca. E um pão pita. Chefe, que tal esse prato?
Vai ser um pouco difícil, mas vai ser fácil de se tiver um pouco de conhecimento de massa, né? Uhum. Vai ficar fácil. Tem alguma dica aí para quem fizer aí esse prato? Tempo e calor do forno. Ah, muito bem. Olha aí, pessoal. É o timing. Estão atentos? Ícaro, você fica aqui com as fichinhas e a gente vai começar. Ah, então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Quem dá mais, vamos lá, quem começa. Eu. Opa, Hugo 58, Hugo 58, dá mais, quem dá mais. Hugo de novo, Marina de novo. Eu. Foi, opa, 50, ali 50 no... olha aí, 50, quem dá mais, 50. Eu não faço ideia dos pratos, não faço ideia dos temperos e agora eu não faço ideia do tempo que eu vou ter que fazer. Foi por isso que eu entrei em desespero e dei lance no primeiro mesmo. Aí a Marina tentou, eu falei, não, vou ganhar, mas eu nem sabia o que eu tava ganhando. Paramos em 50 com a pasta? Marina, 48, Marina, 48, e agora? E aí, nesse lado aqui, ninguém? Quem dá mais? Eu. Ninguém? Opa! 46. 46, muito bem, 46, o Hugo com 46, a gente fecha aqui? A gente tem uma, duas, três vendido aqui o leilão para o nosso querido. Muito obrigado. Trio de pastas com pão pita para o nosso querido cozinheiro Hugo em 46 minutos. Então, o que me pegou que o Hugo estava levantando aquela plaquinha que eu acho que ele nem sabia por que ele estava levantando? Que depois a gente vai conversar, foi debater sobre isso. Ele não fazia ideia do que ele tava levantando. Eu consegui ganhar, achei que eu tinha ficado tranquilo, mas eu fiquei mais nervoso ainda, porque eu não tinha a mínima ideia do que eu tinha que fazer. Agora, o segundo prato aqui do nosso leilão, esse prato que é histórico, que representa muito uma família, né? A família Cauíja, o prato é a Torre de Quibe. Esse sim vocês podem usar a coalhada seca. Olha, meu querido Paco, dá uma sugestão aí pro pessoal quando se faz a torre de quibe. É o tempero. É muito importante você conseguir combinar os temperos com cada elemento que tem, porque é um prato que você come de cima para baixo, então os elementos têm que ser bem colocados e isso vocês têm que tomar bastante cuidado. Gente, dicas preciosas. Que prato maravilhoso para se comprar num leilão, hein? O lance aqui no leilão é de 2 minutos. O Ícaro vai me ajudar aqui. E agora, valendo o prato Torre. Quem quer comprar a Torre? Olha lá, Pedro. 58. 56 aqui com Everson. 54 ali. Marina, 52. Quem mais? Pedro, de novo, no 48. E 46 aqui com Everson. 44. Ô, Pedro, vai comprar ou não vai? 42 aqui, 42. Opa, 40. Pedro foi no 40. Tem Pedro no 40. Torre. Pedro no 40. Alguém mais? Alguém mais? O Pedro quer? Vendido! Torre de quibe vendida para o Pedro. 40 minutos para fazer esse prato delicioso. Eu só fiquei parado. Realmente só falei, vai ser esse. Tá decidido. E fiquei assim. E eu vi que começaram a olhar, que também queriam, e eu falei, eu usei isso como estratégia, na verdade, de mostrar assim que eu não ia desistir tão fácil. E eu fiquei realmente parado mesmo assim. E aí o Everson até olhou pra mim assim. Eu tentei pegar o quibe cru, mas aí o outro competidor foi mais decisivo. Deixar pra ele, né? Porque senão ia ficar muito pouco tempo pra mim. O próximo prato, esse sim, eu adoro. Paco, você tem que dar aquela dica, hein, pra ficar bom. Vão ser 4 charutos tradicionais. Ok. A dica aqui é o seguinte, é a pressão da mão. Você não pode apertar muito, senão a folha vai estourar. E você tem que saber combinar exatamente a quantidade de carne e a quantidade de arroz. É, bom, Ícaro, então vamos lá, vamos começar esse lance. Tá aqui, você vai me ajudar agora. São 5 minutos, né? 5 minutos, então, valendo 4 charutos. Quem quer? Quem quer? Começando os lances. 55. Opa! Anderson, 55. 50, Marina, 50. 45, Dona Jadira aqui, 45. 40. 40 nos charutos. Olha aí, Anderson, quanto mais? Quem dá mais? Quem dá mais? 40. Opa! 30. 35 minutos para fazer os charutos. 35 minutos no Everson. 30 em mim. 30! Ô, oh, meu pai, minutos. 30 minutos no Anderson. E aí? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Vendido aqui, ó. Já foi leilão.
Muito bem, Anderson. Oh, Anderson, coragem. Mas eu acredito que se eu não tivesse agido na loucura de querer fazer uma coisa em 30 minutos, até dava, mas deixei a emoção fluir, fiquei nervoso. Isso. 4 charutos tradicionais vendidos aqui. Só 4? Em 30 minutos. Puxa vida. Em 30 minutos. Dá pra fazer mais. Já sei charuto antes? Não, senhor. Vou tentar hoje. Caraca, moleque! Muito bem. Mas, gente, a emoção continua, hein? Sério, eu não sabia o que estava acontecendo na cabeça dele. E eu acho que ele também não sabia. Ele também não tinha noção. Eu acho que ninguém estava tendo noção do que estava fazendo pra levantar a plaquinha. Próximo prato. Atenção, hein? Quem ainda não comprou, ó. Dona Janir, você ainda não comprou. O Everson também não. E a minha querida Marina, ó, gente. 3 pratos. Então agora, valendo, a gente tem aí uma kafta tradicional com molho de acompanhamento. Os lances são de 5 minutos. Chefe Paco, esse prato delicioso. Ok, só para falar para vocês, kafta não é hambúrguer, hambúrguer não é kafta, kafta não é hambúrguer. Vamos mentalizar? Kafta não é hambúrguer, hambúrguer não é kafta, kafta não é hambúrguer, hambúrguer não é kafta. O que Obrigado. É kafta? O que é kafta para você? É tudo, kafta é tudo, menos hambúrguer. Vamos mentalizar. Kafta não é hambúrguer, Com molho? Com molho de acompanhamento. Tem algo para falar desse molho? Então, prestem atenção, a kafta já vai ter o seu tempero característico, então façam um molho que seja condizente com essa carne. Exatamente. Bom, então, olha aí. Uma kafta tradicional com molho de acompanhamento. Lances de 5 minutos, valendo. Eu. Cadê a plaquinha? Marina. 55, Marina. 55, 50. Marina. Everson, 50. Marina de novo. 45, Marina de novo no 45. Dolio. Opa, Anderson. Oh, aliás, Everson. Everson no 40. Everson no 40. Kafta. Vamos lá, Everson no 40. Dole uma, dole duas, dole três. Opa, Marina. Aplaudindo, gente. Vamos na Marina no 35, cadê? Foi? Opa, 30 minutos no Everson. 30 minutos. 30 minutos no Everson. 30 minutos para fazer uma kafta e um molho. 25 minutos. 25 minutos, Marina. Dole uma, dole duas. Vendido para Marina nos 25 minutos. Você não tinha que fazer. Foi uma guerra mesmo. Eu sabia que ele ia querer porque ele gosta de coisas de carne. Até que ele fez os 30 minutos. Aí eu falei, é meu limite. Aí dou-lhe uma, dou-lhe duas. Eu falei, existe só a terceira, essa vez que vai ter a terceira temporada de Sobra Prova. Não vai ter de novo. Eu não vou estar aqui de novo. Se eu não vim pra cá pra me jogar, não sei por que eu ia estar aqui. Então, levantei no tiro. Depois, logo em seguida, tive um momentinho de raiva pessoal ali comigo mesma, mas eu não tinha mais o que fazer. O kafta é uma coisa simples, coisa rápida. Não, vou cobrir o lance dela, toma, mas ela exagerou no lance dela, aí não deu pra competir. Então, uma kafta tradicional com molho de acompanhamento para a Marina. Ela terá 25 minutos para fazer essa receita. E agora a gente vai para as duas últimas receitas aqui que vocês farão. É a penúltima receita, lembrando que a última é só o lance mínimo para quem ficar nessa receita. Então agora a gente vai leiloar 3 esfirras fechadas de carne. Os lances são de 2 minutos. Vamos começar então os lances aqui. Temos 2 concorrentes. Começando então, esfirras de carne. Quem dá mais? Vamos lá. Opa, 58 minutos. 58 minutos com a Janir. 58 com a Janir. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Vendido, Janir, parabéns. O Everson falou, eu não sei fazer. Eu falei, mas e o último? Ele falou, não, pega agora que eu vou no último. Eu falei, tá bom, então. Foi justamente isso. Ele foi camarada comigo. Ah, eu e a Janir entramos num contexto, né? Falei, ó, a senhora quer fazer a esfirra? Não, eu quero. Então deixa o último pra mim, sem saber o que era. Essas receitas deliciosas da cozinha árabe. E agora, a última receita, que é um baklava. Para o Everson. Clic, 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 clic. Que porra é essa? Baklava? Nunca ouvi falar, ó. Você sabe o que é um baklava?
Mas você trabalhou no restaurante? Não, eu trabalhei como atendente lá. Não, mas foi, eu trabalhei 3 anos numa casa árabe, né? Mas esqueci de avisar que eu era atendente lá, não cozinheiro. Preste atenção na dica do chefe Paco, por favor, atenção aqui. Pahlava é uma massa, ou pode ser massa filo ou a massa... Folhada. Folhada, perdão. É, então, pode ser essas duas massas, dependendo muito da intensidade, do sabor, da textura que vocês querem dar. Se a pessoa tem um pouco de domínio da massa, de técnicas de massa, vai ser a sobremesa mais fácil de fazer. Olha só, então o último prato parece que é o mais fácil, hein, Everson? Veja bem. Vamos lá. Então, uma baklava em 58 minutos para o Everson. E terminamos assim o nosso leilão. Parabéns, competidores! A mini prova de hoje vai dar uma grande oportunidade. Ela é um oferecimento da Prefeitura Municipal de Campo Grande, a capital das oportunidades. O ganhador da mini prova vai conseguir voltar com seus 60 minutos iniciais. Nossa senhora! Opa, legal aí? Então vamos agora para a mini prova. Então temos agora aqui perguntas importantíssimas, turísticas, da nossa Campo Grande, a cidade morena. O primeiro sobrado de alvenaria da Avenida Afonso Pena é um dos símbolos arquitetônicos mais importantes de Campo Grande. Qual o nome desse relevante atrativo turístico da capital? A. Casa do Artesão? B. Hotel de Trânsito do Exército? Ou C. Morada dos Bahis? A alternativa correta é a C, Morada dos Bahis. Boa! Segunda pergunta. A aldeia indígena Marçal de Souza é considerada a primeira aldeia indígena em contexto urbano a ser criada no país. O Memorial da Cultura Indígena, que homenageia uma personalidade que marcou a história dos povos originários em Campo Grande, e o seu nome é... Alternativa A, Cacique Enir Terena. Alternativa B, Cacique Raoni. E alternativa C, Cacique Sônia Guajajara. A resposta correta é alternativa A, Cacique Enir Terena. Uhul! Terceira pergunta. O local que hoje é cenário de eventos que encantam moradores e turistas, no passado abrigou o primeiro cemitério de Campo Grande, formando-se praça em 1909. Em 1954, recebeu o nome que homenageia um ex-prefeito de Campo Grande. Qual o nome desse atrativo? Alternativa A, Praça Dr. Paulo Coelho Machado. Alternativa B, Praça Oshiro Takimori. E alternativa C, Praça Ari Coelho. Valendo? Muito bem. Alternativa C, Praça Ari Coelho, é a resposta correta. Bom. A pergunta 4. Antiga sede da Fazenda Bálsamo, o local é um dos mais emblemáticos atrativos turísticos de Campo Grande e oferece aos seus visitantes uma volta ao século XIX, que conta a história dos desbravadores da capital. De qual local estamos falando? Alternativa A, Museu das Culturas Dom Bosco. Alternativa B, Museu José Antônio Pereira. E alternativa C, Museu Lídia Baiz. Valendo? A resposta correta é alternativa B, Museu José Antônio Pereira. Pergunta 5. Inauguradas no ano 2000, as esculturas dos Três Tuiuiús, localizadas na Praça Brigadeiro Faria Lima, em frente ao Aeroporto Internacional de Campo Grande, é um dos principais cartões postais da capital e representam os aviões em posição de pouso, decolagem e abastecimento. Qual o nome dos Três Tuiuiús escolhidos após um concurso em 2017? Alternativa A, Zé Bicudo, Majestoso e Asa Branca. Alternativa B, Tico Voador, Bico de Ouro e Asa Majestosa. E alternativa C,
Tico Pantanal, Dudu Voador e Asa Majestosa. Valendo? Lembrando que essa pergunta, ela vale 2 pontos. A resposta correta é a alternativa A. Ô, valeu. Obrigado. A gente vai fazer uma contagem de pontos agora para ver se a gente já tem o vencedor ou a vencedora da prova. Então agora, para desempate, quem vai concorrer a essa próxima pergunta, quem vai responder é a Janir, o Hugo e a Marina, tá certo? Para a gente ver um desempate aqui e prosseguir sabendo quem é o vencedor da mini prova, essa última pergunta, ela é aberta, vocês vão responder escrito e aí a gente vai computar para ver quem ganhou, tá certo? Então, a pergunta é: a cidade de Campo Grande é dividida em 7 regiões. Quais são essas regiões? Listem, por favor, podem começar. Vocês têm aí 30 segundos para responder essa pergunta. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Por favor, me entreguem as respostas. As respostas estão sendo contabilizadas e agora eu passo para vocês a resposta da nossa pergunta. Então, a cidade de Campo Grande, ela é dividida em 7 regiões. São elas: Centro, Segredo, Prosa, Bandeira, Anhanduizinho, Lagoa e Embiruçu. A nossa competidora campeã é a Janir. Foi legal, foi legalzinho o jogo, sim. E aí o pessoal tava assim, olhava, viu quem levantou, aí levantava a plaquinha para empatar. Esse empate lá teve, nós tivemos esse probleminha assim, de falar, não, eu não vi e tal. Me erra, passa lá, né? Janir, você agora então volta com seus 60 minutos, né? Você tinha perdido poucos minutos para o seu prato, mas você agora tem 60 minutos para fazer a receita. Foi difícil ou fácil para vocês? Ah, foi fácil para mim essas perguntas, hein? Ah, é? O que está mais fácil, cozinhar ou responder pergunta? Vamos cozinhar agora. É, bora cozinhar então? Vamos cozinhar. Então agora é hora de cozinhar no Sabor à Prova. Mercadinho Comper, em 3, 2, 1, valendo! Uhul! E aí, cozinheiros, acharam tudo no mercadinho? Sim, com certeza. É, o mercadinho Comper é bem completo, né? Tô vendo aí coisas lindas, essa comida vai dar boa. Estão prontos para iniciar a prova? Prontos. Então, contagem regressiva, cada um no seu tempo, em 3, 2, minutinho aí, calma, vocês estão apurados, né? Tá apressadinho, né? Que foi, Mineirinho? Sem tempo hoje. Ah, bom, né? Vocês vão fazer pratos deliciosos, eu tenho certeza, porque vocês têm carne de qualidade aqui da Biocarnes, nessas cestinhas cheias de sabores. Então, a gente tem um recadinho da Biocarnes e a gente volta já. Você sabia que o Pantanal vai se destacar como produtor de carne orgânica e sustentável? E o responsável é a Associação Pantaneira de Pecuária Orgânica e Sustentável, a ABPO. Carne moída para o dia a dia, hambúrguer para os amigos e aquela picanha de final de semana. Essa é a ABPO e Biocarnes, a carne orgânica e sustentável do Pantanal. Estamos de volta com a nossa cozinha árabe aqui no Sabor à Prova e os competidores estão prontos para entregar o melhor dessa gastronomia. E agora,
cada um no seu tempo. Em 3, 2, 1, valendo! Fui, né? Peguei a dica que ele passou pra mim. Fui pra cima, né? Olha, é pressa. Você não tem noção de você cozinhar na sua casa e você vir aqui cozinhar naquela bancada, aquele povo todo lá. É puxado, né? É pra poucos. Eu tava com o plano na minha cabeça, ia dar certo. Eu fiquei nervoso, fui pro plano B, em vez de usar meu plano A, foi desandando. Panela pequena, tudo influencia. Eu na hora fiquei nervoso, eu não pensei. Eu sabia fazer de pimentão, que eu acabei passando na pimenta um pouquinho, mas eu queria deixar ela um pouco ardida. E eu falei, vou usar a mesma técnica dela para as outras. E eu peguei o simples, porque eu não tinha a mínima ideia que tinha que usar tahine. Então eu peguei aquilo que eu achei que tinha que pegar. E a professora Fernanda chegou e falou que eu não tinha pego tudo. Ali eu entrei mais desespero ainda. Quando eu tava tirando o ar, eu já falei, fiz caca aqui. Se pá que eu coloquei um pouco de recheio demais. Aquela hora eu já tava segura dos meus passos, de tudo que eu tinha que fazer, do tempero, de tudo que eu tinha montado o meu plano de ataque na minha cabeça. Então foi a hora que bateu. Eu quero muito cozinhar. Demorou um pouco nessa prova. Demorou aproximadamente todo o tempo dela. Mas bateu. Chegou da hora. Antes tarde do que nunca, né? Cinco, quatro, três, dois, um, mãos pra cima! Valeu! Muito bom, Mas eu acredito que com as poucas dicas que eu tive ali, se eu focasse, eu entregaria uma coisa legal. Mas é só o nervosismo que me atrapalha. Meus colegas falaram que era pra eu ter quatro planos na cabeça, só tinha um. E eu fiz esse plano, eu executei e não tinha margem pra erro nenhum. Tanto que eu finalizei o pão nos últimos um minuto, no último minuto. Mas eu consegui, eu me esforcei muito. E agora é a hora de colocar o sabor à prova. Oi, Janine. Tudo Oi. Bom? Vamos ver. E aí? É agora que nós vamos saber se tá bom ou não. Conta pra gente, então, como é que foi a sua esfirra? Não, ela quase foi, né? Porque eu tive muita dificuldade com a massa. Apesar de ter todo aquele tempo, eu tenho essa dificuldade em dar o acabamento com massa. Essa é a minha dificuldade. Como tinha o tempo, eu achei que ia dar. Eu acredito que a massa não tenha ficado tão ruim, que o recheio não tenha ficado tão ruim, mas eu errei na proporção de massa, no fechamento, no acabamento. Entendi. Eu acho que você cometeu um errinho ali logo no começo, que você devia ter começado primeiro com a sua massa, né? Para ela desenvolver legal, para ela ficar mais leve. Eu vi que tinha uma hora ali que ela estava um pouquinho pesada, que você tentou dar uma arrumada. Então, a primeira coisa que eu fiz foi pôr lá a massa. Mas acho que eu errei nas proporções, na quantidade do fermento, ou tinha pôr alguma coisa assim. Eu acredito que eu errei nas proporções. E depois, na hora também de encher a esfirra, de montar a esfirra, não deu certo. Ficou pouco o recheio. Mas tá gostosa, né, Janine? Ai, não sei. Tomara que o que importe é o sabor somente. Não, eu sei que teve as minhas realmente fases. Ela não tá com um acabamento muito bacana, não, né? Não, eu não fiquei contente. Não ficou com um acabamento legal? Não ficou. Mas você conseguiu temperar a carne assim?
mais ou menos no ponto. É o que eu lembrava muito bem da minha mãe, que eu ajudava ela a fazer o tempero, mas a massa nunca ajudei, né? Então, por isso que deu isso aí. O que a Fernanda disse é verdade. Você errou ao começar com a carne, que você devia ter começado com a massa. Veja bem, o que salvou a sua esfia é o recheio. Eu sei. Você, eu achei que a massa não ficou bem hidratada. Mas quem sou eu? O chefe. Não, para. Não, é assim, eu senti muito amor aqui. Então, você pode ter errado tudo, não tem problema. Mas não erra mais desse jeito, no seu tempo, blá, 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 blá. Mas eu achei que ficou muito boa. Eu gostei muito, mas assim, eu sei que não é isso que você queria... Não, não, de forma nenhuma, não, não era isso aí. Então, vai treinando mais, até chegar onde você quer. Mas o recheio tá muito... Aí, só cuidado com a sua massa. Se você não chegou no ponto dela ideal, toma cuidado com a quantidade de recheio que você vai colocar. Sim, foi. Muitas partes abriram justamente porque foi generosa um pouco demais no recheio. Eu acho que ficou saborosa, eu acho que a massa também ficou gostosa. Eu não soube dar o acabamento, eu não soube fechar, eu não soube fazer. Eu vou para casa de fim de semana fazer esfirra o final de semana inteiro. Com licença, chefes. Já era. Vamos lá. Qual era a sua produção? Everson. Era pra sair um pra lavar. Ah, não. Corta. Palafar. Sei lá como é que é. Balablar. Aí eu fui falar que nem ele, né? Balablar. Aí fudeu tudo lá. Ninguém aguentou. Então, Everson, você ficou com a baclava, né? Sim. Conseguiu executar com maestria? Então, eu comecei com o pé direito e terminei com o pé esquerdo. Fiz a cocção no começo, numa fritura de submersão, aí eu vi que não deu muito certo e fui pro forno. Aí o recheio eu utilizei castanhas. Qual castanha? De caju. É típico árabe isso? Foi o que veio na cabeça na hora ali. E um pouco de leite condensado, um creme de leite para dar uma cremosidade. E pouca coisa de hortelã para ver se conseguia trazer uma frescura, mas não foi muito, não. Entendi. E foi o que eu consegui entregar. Tá. Everson, vamos lá. A sua sobremesa, ela tá mais parecendo um mil folhas, né? Que é aquela tradicional francesa, do que uma baklava em si, né? Porque a baklava, ela tem camadas de massa, pode ser tanto a filo, tradicionalmente usa-se mais a filo do que a massa folhada já, mas é só a massa por baixo, o recheio e massinha por cima e depois uma calda de açúcar aromatizada, perfumada, com águas de rosa, flor de laranjeira, que traz, né, essa característica para essa sobremesa, que ela é bem forte, bem adocicada. Não está parecendo uma baklava. Tá, já de antemão não está aparecendo. Agora a gente vai experimentar o sabor, né? Pra ver como é que tá. E se isso não é baklava, já escolheu o nome da criança? Se você patentear, virou uma sobremesa sua, porque isso aqui não é o balabra. Beleza. Pelo menos sei qual é a receita daqui, né? Muito bem, Hugo. O que ficou pra sua produção hoje, na prova? Pra mim foi o pão pita e três pastas. Muito bem. A gente percebeu ali que você acabou esquecendo um elemento extremamente importante, né, para a realização das suas pastas. Você sentiu falta deles? Então, na verdade eu não conheço a culinária árabe. E então, quando foi anunciado que seria isso, eu fiquei extremamente desesperado. E eu tentei fazer o meu melhor com um pouco que eu achei que eu poderia ter utilizado. Então eu realmente não sabia que ia estar rendendo na pasta de grão de bico. Na minha cabeça só pensei, vou fazer uma pasta de pimentão, uma de grão de bico e uma de berinjela. É de gergelim. É uma pasta de gergelim. Gergelim? Isso. Ah, tá rindo. Isso. E você provou? Provei. Mesmo não tendo tempero árabe, você acha que você chegou... De tempero árabe, eu utilizei pimenta síria, eu utilizei zatar e o canela também um pouco. Eu não sei se... O pão pita, ela tá bem saborosa,
mas ela está muito maçuda. Ela não está leve. Então seria mais pão indiano que eu tenho aqui, né? Então, pão indiano. Está muito gostoso. Só que não está muito na área do árabe aqui, está mais pão indiano. Uhum. O muhammara, que é o pasta de pimentão vermelho, está extremamente ardido, mas isso vai muito do gosto. O hummus, o tahine, você não colocou, e o baba ganoush, o tahine você também não colocou, né? É, acredito que com você conseguiu entregar três pastas, por falta de conhecimentos que você mesmo falou, faltou a parte do árabe. Mas você conseguiu executar bem as pastas, igual os colegas falaram, dominou bem o preparo, soube se virar com pouco tempo que tinha. Então, é buscar um pouco mais de conhecimento mesmo. Eu fiquei tranquilo quando me elogiaram como cozinheiro, como eu manejei meu tempo, porque os 15 minutos que eu tive, eu fiquei fazendo um plano de ataque na minha cabeça. Se vocês conseguiram ver meu olho não parava, olhando para um lado, para o outro, o que eu ia fazer, quanto tempo eu ia levar, quanto tempo eu ia ter que deixar a massa. Então eu tentei usar de técnica e me esforçar bastante. Aí na hora que começaram a falar que era uma comida indiana, eu falei, cara, eu acho que eu vou para prova de fogo. Lá, Pedro. Licença. Sua vez. Minha vez. Você ficou com a torre de kibe? Exatamente. Como foi para você elaborá-la? Assim, eu escolhi a torre de kibe, eu tava certo no que eu ia, assim, quando eu vi ela. E assim, eu tô muito feliz com o que eu entreguei, eu acho que eu consegui entregar um prato muito gostoso. Só pequei um pouco na questão de montar mesmo a torre, das camadas, né? Fazer as camadas do jeito certo. Eu acabei esquecendo de colocar uma camada de kibe entre as camadas da coalhada e do tabule, mas eu acho que eu entreguei um bom prato, que é um prato difícil tecnicamente. Eu nunca tinha feito uma torre de kibe, mas eu tinha feito kibe, tabule e a coalhada seca. Então eu fui numa zona de conforto minha, assim, e eu tinha certeza, tanto que eu nem abaixei a placa em nenhum momento quando eu vi que era a torre de kibe. Tava muito bom, muito sabor. Acho que a montagem é técnica, uhum, né? E treino para poder fazer e deixar uma montagem certinha para fazer as camadas proporcionais também. Mas tem o equilíbrio, né? A hora que você come tudo junto, assim, você sente o equilíbrio do prato, temperou direitinho. Sente a cebola, sente o tomate, sente, né, a pimentinha. E nada tá roubando. Nada rouba o sabor. Você encaixou certinho o sabor. Muito bom mesmo. A farinha do kibe bem hidratada também, então, muito bom. É, o meu maior medo era a farinha do kibe mesmo, de ter passado um pouco, mas eu acho que eu acertei. Eu hidratei ela também, foi a primeira coisa que eu fiz. Era uma preocupação já desde o início, a proporção, né? Sim, sim. Foi minha preocupação, mas eu falei, não vai dar certo. E acabei nem pesando, fui no olho mesmo, assim, no que eu achava correto. E a carne refogada? Carne refogada... Tinha carne refogada? Tinha. Uma das, né? Uma das camadas era a carne refogada. Eu acabei me atentando só ao kibe e tabule e coalhada. Eu acabei esquecendo da carne refogada. Mas... acho que foi no meio da prova ali, na hora que tava explicando, tava prestando atenção, só que... Na meio da correria eu esqueci de realmente que tinha a carne cozida, né? A carne refogada. Então isso aí foi um erro que agora que eu tô sabendo que eu cometi. Mas tá muito gostoso. Mas tá muito bom. O sabor forte. E não deixa de ser uma torre. Né? Sim. Ele não desmoronou, então eu fiquei muito feliz. Eu consegui entregar o que os jurados queriam. Licença. Muito bem, Anderson. Você ficou com charuto? Fiquei com charuto, eu tive meia hora para fazer esse charuto. Não tô feliz com a minha entrega, porque meu primeiro plano era... Eu teria que colocar tudo cru mesmo para cozinhar na água. Eu não fiz isso, eu quis dar... Por que você não fez isso? Porque eu pensei isso no final da prova já, professora. Já tava no final, já não dava mais tempo. Eu agi pela emoção hoje e eu acredito que não deu certo. Acredito não deu certo. Anderson, a gente precisa controlar. Sim, senhora. As senhora. Emoções. Sim, senhora. Dá pra ver direitinho aqui, ó. Uhum. O arroz não cru. E qual foi a ideia da abobrinha aqui? Porque eu tô vendo uma abobrinha ali.
Eu coloquei abobrinha junto com carne moída e eu achei, no meu ponto de vista, que iria ficar gostoso se desse certo. Mas não deu certo. Não deu certo, Anderson. Não, senhora. Anderson, eu nem vou experimentar, porque o arroz tá cru, a folha de uva tá crua também, tá? Foi um erro total. Sim, senhora, eu sei. Só fiquei um pouco chateado, né? Triste, né? Porque eu sei fazer alguma coisa e eu entrego outra totalmente diferente. Isso machuca um pouquinho. Meu nervosismo em si é o que me atrapalha. Eu acredito muito no meu trabalho, faço um trabalho excelente, mas eu tenho que parar de ser assim, eu tenho que executar em vez de pensar. Tudo bem. Qual foi a sua produção hoje? Hoje eu precisava fazer uma kafta e um molho. Aí eu optei por fazer um molho de iogurte com limão. E a intenção era picar um pouquinho de hortelã. No final eu não tive muito tempo, ela ficou meio rústica, se assim posso dizer. E a kafta eu temperei com os temperos básicos. Coloquei um pouquinho de cebola ralada, coloquei pimenta síria e sal. Qual foi a proteína que você usou para fazer a kafta? Carne moída. Qual tipo? Bovina. Ok. Você não pensou em usar o cordeiro? Não. Porque eu sempre comi de bovina. No Líbano, geralmente, se come de cordeiro, porque no Líbano o cordeiro é um bicho que ocupa menos espaço. E o Líbano, que é o tamanho de uma gota de tinta no mapa, um boi lá se destacaria mais do que o próprio país. Então, é um país pequeno. Então, os cordeiros, mais cordeiro, carneiro, que as pessoas comem. Eu não vi o cordeiro, não vi, mas de qualquer maneira não tinha passado na minha cabeça de usar. Apesar de saber disso, de ser uma coisa que tinha passado na minha cabeça, nunca tinha, não passou a possibilidade de eu usar cordeiro. Gente, como será que nossos competidores se saíram? A gente confere no próximo bloco. Com BDM Digital, seus planos se tornam realidade. O BDM é o seu dinheiro digital, criptografado, seguro e acessível. Para você fazer compras, abastecer seu carro, sua casa e cuidar da família todo dia. BDM é presente e futuro. Com BDM, o seu dinheiro também é investimento e pode render conforme a moeda valoriza. Pelo aplicativo, você mesmo movimenta o dinheiro de forma simples e intuitiva. Graças à tecnologia de blockchain, ele está seguro e acessível em qualquer lugar do planeta. Você se torna seu próprio banco. E vem novidade por aí, hein? Entre para o mundo BDM Digital. Acesse bdmercantil.com.br. Baixe o aplicativo no seu celular e troque os seus reais por BDM Digital. BDM, o seu dinheiro digital. Voltamos com o último bloco do nosso episódio. Tô aqui com as nossas juradas fixas. Roberta, como eles foram hoje? Pois é, né, Paulo? Hoje nós tivemos aí a cozinha árabe como a rainha, né, desse episódio. Hoje, né, nós percebemos que quem mais desenvolveu sabor e atendeu os requisitos da prova foi... Eu tinha experiência nessa parte por gostar muito da comida, comer muito, saber como é o gosto das coisas. Fui na base da sorte e não foi, tive sorte não. Pedro. Parabéns pela execução, Pedro. Acho que você conseguiu atingir o sabor. A ideia da torre era entregar uma torre de quibe e eu acho que nós entendemos que você entregou uma torre de quibe muito saborosa e por isso hoje você é o vencedor da prova. Parabéns, Pedro. Você acaba de ganhar 20 BDMs do nosso parceiro BDM Digital.
E conta aqui pra gente como é que você tá se sentindo. Ah, Paulo, eu tô muito feliz de verdade, assim, porque comida árabe, assim, o tabule e quibe cru é uma coisa que lembrava muito minha mãe, né? Então, eu tô muito feliz de ter conseguido ganhar essa prova usando esses dois elementos que me lembram muito ela. E, pô, tô muito feliz, muito grato. Você tem ascendência árabe? Não, não, não tem nada. Ela era gostava. Só uma, ela gostava uma muito. E ela gostava de cozinhar, assim. Nossa, eu fiquei, pô, muito feliz, de verdade, porque como eu falei no programa, era um prato bem afetivo, assim, pra mim. E, assim, acho que consegui orgulhar minha mãe. Espero que ela tá vendo ali de cima, né? Então, acho que eu mandei bem nessa. E acho que tinha que ser essa mesmo. A minha vitória, minha primeira vitória tinha que ser essa, não tem como, tinha que ser. Bom, e agora a gente vai saber o ranking, então, de quem foi depois do Pedro, né? Seguindo aí nesse grupo, o desempenho na prova e saber também quem é que vai para a prova de fogo. A Fernanda vai passar para vocês esse ranking. Antes da Fernanda começar, eu quero dizer o segundo lugar, que foi a Janir. Obrigada. É. Parabéns, Janir. Você surpreendeu todos, hein, com a sua esfirra. Eu acompanhei menos aqui no julgamento. Salva pelo aqui. Recheio. Eu não sou boa em massa, eu não sou boa em dar o acabamento. Esse foi meu problema. E aí, a hora que vai fechar, e vem todo mundo em cima, e vem Fernando, e vem o povo... Apura, fecha aí, faz aqui, vai. Aí foi me dando nervoso, e aí a esfirra não fechava, não pegava a esfirra. Por favor. Vamos lá, então, tá né? Em terceiro lugar, ficou... Marina, muito bom. Ficou muito boa a sua kafta, né? Tava bem temperadinha, faltou um pouquinho só da textura dela ali, mas o acompanhamento do molho casou muito bem com ela, então você tá de parabéns. Eu acredito que eu fiz uma boa entrega, uma entrega que o sabor agradou os jurados, e é isso. Em quarto lugar ficou o Hugo. Mas no final me anunciaram como quarto, quase fui para a prova de fogo. E eu fiquei feliz porque eu consegui fazer um prato indiano e passar numa prova árabe. Então, para mim é uma vantagem muito grande. E já, né, em quinto e sexto lugar, em quinto lugar ficou o Everson e em sexto, Anderson, né? Eu sabia que eu tinha entregado, eu fiquei neutro, fiquei tranquilo. É, porque o... Falaram que eu fugi do conteúdo, né? Que era a comida árabe. O Hugo também fugiu da comida árabe. Ele foi pra comida indiana, sei lá pra onde ele foi, mas árabe que lá não era também. É, então acabou ficando ali muito distante daquilo que a gente pediu. Infelizmente, os dois hoje vão participar da prova de fogo. Bom, agora vocês se preparem que é hora de prova de fogo! Chefe Fernanda, qual o desafio da prova de fogo de hoje? Bom, Paulo, a prova de fogo hoje, continuando, né, na temática árabe, vocês irão executar o prato falafel. É um preparo, né, falafel, que é um bolinho de grão de bico. Nem sabia o que era esse trem aí, mas eu falei, grão de bico... É, me deram algumas dicas, era tipo um bolinho. Que graça é essa, bicho? Vai. Eu já não gostava de comida árabe, agora peguei raiva mesmo. Conhece, hein, falafel? Só já ouvi falar. Só ouvi falar. Nunca assim. Preparou um falafel? Nunca comi, nunca degustou um falafel? Também não, nunca. Ah, e o tempo, né, que vocês terão pra poder executar esse falafel é de 20 minutos. Um falafel, perfeito. Ok. Chora. Shukran, Habibi. Obrigado, amigo. Atenção, boa sorte, meninos. 20 minutos de prova de fogo em 3, 2, 1. Valendo! Eu tenho que entregar o prato. Eu tenho que entregar meu prato e eu fico cego, eu chuto tudo, eu saio correndo.
já tinha ido na prova de fogo com o Anderson já, né? E ganhei dele. Falei, acho que tomara que não seja diferente, né? Fogo muito alto, né? Não cozinhou por dentro. Vamos ter que ir por aqui, né, Fer? Já era. Acabou aqui o jogo. Literalmente tava horrível aquilo lá, ó. Parecia um petit gâteau, assim, ó. Com as caldas escorrendo. Ai, meu Deus. Se fosse um petit gâteau, não dava certo. Fala que não ficou cru também, fala. Deixa eu esquentar o olho demais. Difícil. Não acertei, né? Ficou um pouco cru, mas eu acredito que o meu ficou melhor. Comparando o meu e do Everson, a gente conversando, o meu ficou melhor, mais enfeitado e tal. Mas é uma decisão dos juízes. Muito bem, decisão da prova de fogo. Dia difícil aqui no Sabor à Prova, hein, juradas? Bastante, né, Paulo? Muito difícil. Poxa. Bom, a gente analisou muito bem o que foi produzido, conversei um pouco com a professora Fernanda e eu vou até pedir para a professora Fernanda explicar o que é um falafel. Bom, o falafel, como foi dito no começo da prova, né, de fogo, é um bolinho de grão de bico, né? Esse grão de bico, ele teria que ser tirado um pouco o excesso da película dele, tirado o excesso da água também, porque ele ficou já de molho há algumas horas, né, para ter a consistência correta, né, na hora de prepará-lo. E ele teria que ser processado, né, no processador ou no liquidificador, né, para triturar bem esse grão de bico para dar aí uma leveza a mais para o bolinho. Acrescentando nele também alguns temperos que são característicos, como a cebola, o alho, a salsinha, um pouquinho de hortelã para trazer um frescor mais para o bolinho. Os temperos característicos, a pimenta síria, sal, enfim, né, tudo que vocês receberam aí da prova. O falafel, né, ele é um bolinho bem sequinho, né, a gente tem que sentir basicamente só o grão de bico mesmo ali triturado, que ele vai no cozimento lento ali para formar aquela crostinha dourada bem bonita, né, ele vai cozinhando internamente também com o calor ali da temperatura do óleo. Então, por isso, não foi esse a entrega de vocês hoje, né? Então, contrariando todas as regras de prova de fogo que nós tivemos até agora, né, nós decidimos por fazer a eliminação dos dois competidores. Tudo bem. Everson, Anderson, é isso aí. O jogo acabou para vocês. Mas eu tenho uma boa notícia. E ela é a seguinte: vocês nem vão sair aqui da cozinha. Estão tensos? Não. Não? Sabe por quê? Porque no próximo episódio a gente já tem a repescagem. Eu não posso ficar pra trás de ninguém, não. Eu tenho que ser o 01 e eu vou pra cima, que eles se cuidem. Eu vou estudar esse final de semana inteiro. Domingo eu vou sentar na cachoeira, eu vou relaxar e segunda-feira eu vou estar leve. Vou voltar de novo com tudo. Agora acho que vai cair, pelo menos, a comida brasileira, né? Que até agora só foi pedrada, hein? E essa repescagem será na próxima semana e vocês dois estarão de volta. Tava com saudade dele, pô. Mas dessa vez eu achei que ele ia partir. Dessa vez a gente partiu junto de mão dada. Fiquei feliz, né? Porque eu não perdi pra ninguém, né? Os dois perderam. É isso mesmo, a repescagem já é na semana que vem. E quem será que volta? Amanda Madalena, Murilo, Anderson, Everson? Quem será, hein?
Obrigado pelo seu carinho e continue com a gente nas redes sociais. A gente tem muito conteúdo lá no YouTube e também no nosso Instagram. Eu encontro vocês todas as segundas-feiras. Um beijo e até mais!